volta Cuba! Guazéia, hein? Ah, que volta Cuba, sua! Aí não. Vai sair maluca, vó. One week later. Mas é restart, ele é foda aqui, quando essa boca em cima... Ah, você me dá compreender, meu mano, ó. E não me te chamava, não rendependeu, só. Barbie. É, stop, só. A bicho no pulta, bunda.